Programa não recomendado para menores de 12 anos. Pessoal, estamos chegando, mais um Must para vocês, é bom demais, estamos aqui direto de Caucaia, é, precisamente no Cumbuco, no Solário Tabuba, Beach Lounge, a feijoada de lançamento da Sol Empreendimentos Imobiliários. Lembrando a você, não se esqueça, inscrevam-se, dê o seu like, compartilhe e ative o sininho para receber todos os nossos vídeos e todos aqueles programas que nós fomos buscar e gravar para vocês. Mas estamos aqui iniciando o nosso Must de hoje, trazendo para vocês um empreendimento maravilhoso com um conceito de habitação inovador. Vamos bater um papo com a Socorro Lima e com a nossa Carla Barbosa e vamos contar detalhes para vocês. Voltamos já. Pessoal, estamos chegando, mais um Must para vocês, sempre trazendo grandes novidades e a novidade deste Must inédito de hoje é, tá chegando aí a Sol Empreendimentos Imobiliários, olha, trazendo um projeto maravilhoso, um novo conceito de habitação para o nosso estado do Ceará, precisamente na Caucaia, nós estamos aqui direto do Solário Tabuba, vamos bater um papo com a grande comandante, a proprietária Socorro Lima e com a Carla Barbosa, que comanda de forma brilhante este projeto incrível da Sol Empreendimentos. Bom, me fala, Socorro, como é este projeto novo da Sol Empreendimentos Imobiliários que você está lançando nesta tarde de hoje? Boa tarde a todos. Hoje é um sonho, né? É um sonho grande meu e do meu esposo. E a gente vinha construindo esse sonho. A gente já constrói moradia, mas a gente queria construir um novo conceito de habitação, certo? Uma habitação para aquele que mais precisa. Então a Sol está entrando no mercado para isso. Hoje a lei é muito clara. Um garçom. Aí porque eu sou garçom não pode ter uma casa? Pode sim. Aí porque eu sou um zelador não pode ter uma casa? Pode sim. Esse é o novo conceito de moradia. E é nesse público que a gente quer atender. Você vai atender um público diverso. Diversos. Né? Mas o intuito nosso é dar a moradia para aquele que mais precisa. Olha que bacana. Fala um pouco como é que surgiu a ideia deste grande projeto. A gente já faz muito tempo projeto para moradia, para o rural, com o governo federal. A gente troca casa de taipa por casa de alvenaria. E a gente foi vendo a necessidade da pessoa, a dificuldade de chegar até o banco, a burocracia na documentação. Então a gente resolveu unir uma equipe boa, a doutora Carla Barbosa, nosso jurídico, a Doris Veras, nosso, faz parte da equipe da Sol, toda a equipe da Sol, se uniu e disse, vamos fazer o nosso primeiro lançamento na Caucaia. Então nós vamos construir casas duplex, casas com área verde, aproveitando a coisa linda que Deus nos deu, esse vento, com o preço que cabe no seu bolso, que não vai comprometer o seu salário no final do mês. E tem uma boa parceria com a prefeitura, com aqui com o nosso prefeito Vido Valim. O secretário de Agricultura está aqui presente, representando o nosso prefeito, e é isso que a gente quer.
E é só Calcaia não, você aí do Beberibe, de Cascavel, nós estamos aqui já bolando um projeto que já fomos chamados hoje do lançamento para fazer uma duplex com área verde em Cascavel. E a Sol é isso, chama a Sol, que a Sol soluciona. Realize seu sonho, tenha sua casa própria. Agora vamos falar um pouquinho da história da Sol Empreendimentos Imobiliários. Como é que vocês chegaram nesse momento e desenvolveram a Sol para fazer esse projeto grandioso que vai ajudar muitas famílias? A dificuldade, sabe, da gente viu muita gente que tem condições de ter sua casa, mas a burocracia, voltando a dizer, às vezes ela tem até de chegar no banco para dizer, olha, eu quero comprar uma casa. Então, é isso. Foi nesse momento que eu chamei a Sol. Então, Carla, me conta como é que está sendo essa grande parceria com a nossa querida Socorro Lima. Você, que a gente vê o quanto você está preocupada em construir e atender a população. Me fala um pouquinho. Ah, olha, trabalhar com Socorro Lima é muito bom. Essa parceria já deu certo. Nós estamos muito felizes com a aceitação no mercado, né? Estamos tendo uma boa procura. Aqui a nossa companheira Doris Veras fazendo os nossos contatos. E percebe, a gente sempre percebe, todo final do dia a gente vai conversar e ver o quanto as pessoas estão gostando. Porque a Sol, ela não vai construir um condomínio e a pessoa ir para lá. Também tem a opção da pessoa dizer aonde quer morar. E a Sol vai lá e constrói a casa dela. Olha que bacana, vamos explicar isso melhor para quem está em casa. Você que tem um terreno, ou então mesmo que não tenha um terreno, e diz assim, eu quero uma casa de veraneio, eu quero ir para Cascavel, eu quero ir para Beberibe, eu quero uma casa na Tabuba, enfim, qualquer canto do Brasil nós atendemos. E nós temos a nossa equipe com o nosso engenheiro, arquiteto, preparamos tudo e vamos lá e construímos, aonde você quiser. E além do que, nós também, como incorporadora, nós temos o financiamento próprio com o nosso banco, o Banco do Instituto Paju. Olha que bacana! Que está no mercado já há mais de 20 anos. Olha que legal! Fala um pouquinho dessa moeda diferente, itinerante, que é o Paju. Inclusive, ele está até aqui, nosso amigo Eudásio. O Paju foi criado como instituto. Foi uma luta com a moradia. E depois, nosso respaldo no governo federal puxou nós e botamos um banco. E hoje, em primeira mão, o nosso banco é o único banco que tem a carta rural para emprestar para o agricultor de 30 mil a 1 milhão de reais. Olha que bacana! O banco do estado de Ceará é o nosso, o Paju. Como é que as pessoas podem entrar em contato com a equipe desta moeda maravilhosa que é o Paju? O Banco Paju está lá no município do Maracanaú. Mas breve está também na Calcaia. Inclusive, ele está aqui. Depois eu quero que você entreviste meu amigo Eudásio, que está ali no almoço. Ok, mas contato, rede social, mídia, para que as pessoas possam entrar em contato. Instagram, tudo com a Sol e também o Instituto Paju. Você vai entrar lá no Instagram, Instituto Paju. Está lá. É perfeito, é uma moeda que vai chegar já em todo o estado do Ceará. Bom, para encerrar esse nosso papo, eu queria saber de você quando começam as construções deste projeto incrível que está acontecendo aqui em Calcaia e em qual endereço, né? Nós vamos construir agora em Calcaia, aqui perto, indo a Curicaca, Jardim Caraí. Nós já estamos avaliação de terreno, preparação do projeto, principalmente com a prefeitura. O nosso secretário está aqui, que já pediu até preferência para a secretaria dele, com o funcionário público. Olha que bacana. Então, começam as obras a partir de quando? Acredito que setembro para outubro nós iniciamos as obras da moradia deles. Obrigado, parabéns, sucesso para você, que Deus continue lhe abençoando. A gente sabe, Socorro, o quanto você é competente, quanto você acredita e realiza. E a Sol Empreendimentos Imobiliários veio para realizar o sonho de todas as pessoas. Quero lhe agradecer, obrigado pelo carinho, parabéns, tamo junto. Você, conte com o Munch, nós estaremos sempre trazendo detalhes e mostrando um pouquinho mais desse momento da feijoada que está rolando aqui no lançamento da Sol Empreendimentos Imobiliários. Obrigado,
Parabéns a vocês. Obrigado, Raidá. Obrigado, Mancho. Obrigado a todos vocês. E contamos, esperamos que vocês venham, se interessem, né? A sol.empreendimentos no Instagram. Estamos lá. Tá aí, olha, visite o Instagram da Sol Empreendimentos Imobiliários, que lógico, você vai entrar em contato e entender exatamente tudo aquilo que você precisa para adquirir a sua casa própria. Obrigado pelo carinho.